E cerca de 400 empresários participaram hoje do primeiro Fórum Empresarial do Mercosul, que aconteceu paralelamente à cúpula de chefes de Estado. Em discussão, os rumos do desenvolvimento e os principais eixos de investimento nos países do bloco. Líderes da indústria e representantes do governo se reuniram no primeiro Fórum Empresarial do Mercosul, nesta sexta-feira, em Brasília. O objetivo é estimular o envolvimento das comunidades empresariais dos países do bloco nas discussões sobre os rumos e os processos de integração. O setor privado coincide com a percepção do governo de que a integração das cadeias produtivas dentro do espaço Mercosul é a melhor maneira de se fazer a integração, de se aproximar um do outro. Nos últimos 5 anos, as exportações do Mercosul mostraram dinamismo, tanto no interior do bloco como no intercâmbio com o restante do mundo. Entre 2007 e 2011, as exportações intra-regionais saltaram de 39 para 62 bilhões de dólares, um crescimento de 58%. O intercâmbio do bloco com o restante do mundo cresceu 53%, chegando a 782 bilhões de dólares. Uma das coisas mais importantes seria o relacionamento empresarial, porque ele movimenta a economia, é ele que traz essa possibilidade de investimentos, essa possibilidade de parcerias, de fazer um contato maior entre o mundo empresarial que desenvolve aí trabalho, que produz aí os empregos, que traz a inovação, traz o desenvolvimento.